Nós estamos aqui na Praia dos Pescadores, aqui no litoral sul de São Paulo, Brasil, Estados Unidos. Olha que maravilha que está esse local aí. Chegadinha até a Praia do Sonho lá. Tem que ver como é que tá as coisas aqui, ó. Aqui, ó. Mulher de areia. Vamos rompendo na caminhada até lá.